Olá pessoal, programa Carona Survel de hoje, vamos falar com o nosso parceiro William Despachante. William, o pessoal tem curiosidade, como que a gente faz para realizar uma alteração de característica? Por exemplo, comprei um carro e quero instalar um kit gás nele. Como que a gente faz para ter esse carro regularizado e totalmente dentro das normas de trânsito? Na verdade, tem que, primeiro de tudo, né, tem que pedir uma autorização para o Detran, feita uma liberação que te dá para tu ir a Porto Alegre ou Pelotas, tá? Que vai num lugar credenciado pelo Detran também, instala o kit, que seria o cilindro e mais outros artefatos na parte do motor, e em seguida passa no Inmetro e faz Inmetro e volta à cidade de origem e vai ao CRVA e conclui junto com outra documentação, conclui o processo de colocação de GNV no seu veículo. Uma dúvida, eu comprei o carro e quero instalar, qual é o primeiro passo? O primeiro passo seria, bom, se você comprou o carro, né, teria que fazer junto na transferência para ter um pouco mais de economia, né? Então já vai, pode ir direto ao central de Pelotas do Porto Alegre, fazer a instalação do cilindro e tudo, que não precisa autorização do Detran, liga para mim e eu peço uma autorização e vai, sai da central onde instalou o GNV e vai ao Inmetro e faz o Inmetro. Correto, então eu faço a instalação do kit, vou no Inmetro, faço o laudo do Inmetro. Isso. Com o laudo em mãos, a gente vai até o teu escritório e solicita a transferência. Isso. Uma dúvida, qualquer alteração de característica a gente precisa passar pelo Detran, correto? Pelo Detran e pelo Inmetro. Comprou seu carro e precisa fazer a transferência para o seu nome? O William Despachante resolve tudo para você. Não passe trabalho nem tenha dores de cabeça. Pagamento em até 12 vezes no cartão de crédito. Nosso endereço fica na rua Ascendino Inácio Dias, 456. Nosso telefone de contato é 99570-9326. O William Despachante resolve tudo para você. Ô William, então fala para nós, em relação à alteração de característica, faço alteração, procuro o Inmetro para fazer o laudo e vamos até o teu escritório para concluir o processo e você levar até o Detran, correto? Isso, correto. É o seguinte, antes de ir no Inmetro, tem que pedir uma autorização para o Detran. Por isso que eu estou dizendo, teria que chegar no meu escritório antes de fazer a alteração, eu pegar a documentação necessária, depois vai a Porto Alegre ou Pelotas, faz a instalação do cilindro, do gás, o que quiser colocar, e aí eu já automaticamente peço autorização para fazer o Inmetro, que o Inmetro não faz sem autorização do Detran. Correto. O carro que nós andamos hoje com o William foi esse Uno, Fiat Uno Evolution, ano 2015 com motor 1.4, com um moderníssimo sistema Start-Stop. Veículo, quando parado no trânsito, ele desliga o motor. Você aperta na embreagem e ele se liga automaticamente. Esse carro e vários outros você encontra aqui na Survel Veículos. Confira agora as promoções da Comercial Autopeças. Confira as ofertas da semana na Comercial Autopeças. Aditivo para radiador pronto para uso, apenas R$17,70 à vista. Aditivo concentrado para radiador, R$22,90 à vista. Os melhores preços com a melhor condição de pagamento é na Comercial Autopeças Wingert.